Precisa mentir, né? Como o senhor Gepeto falou, eu sou morador novo, moro uma casa quase da esquina. E de presente Deus me deu a Filomena, de vizinha, e a outra, a Francisquinha. Ah, então era você que estava fazendo zoada? Tá vendo aí, Liduína? Tá vendo aí quem tava fazendo os barulhos que eu tava ouvindo? E a gente pensando que era rato, se bem que a comunidade tá lotada de rato, né? Era até sobre isso mesmo que eu queria falar, não querendo já chegar sendo reclamante, mas eu já aluguei a casa ontem. Amanheci o dia hoje, um monte de lixo, rapaz, cheio de mosca na minha porta, fedendo a pinguela. Meu querido, isso daí nós já sabemos quem é. Mulher, te cala. Essa terrorista! Coloca o lixo dela pra fora um dia antes, aí fica a vila toda fedendo. É bem o teu priquito que fede, que tu não sai das calçadas e nem tempo pra lavar tu tem. E de que maneira a gente joga esse lixo fora? O nome não é lixo? No lixo. Ora bolas, quem diria? E onde a gente joga o nosso, hein? Que nosso, Jennifer? A gente nem tem nada pra produzir lixo. Bom, o lixo da igreja eu sempre descarto em dias de coleta. Mas é o correto. A dona Francisquinha que insiste em fazer de maneira errada. Agora até eu vou colocar o lixo aonde? Se eu deixar o lixo dentro de casa, minha casa vai ficar cheia de rato. Mas, minha senhora, deixar na porta dos outros também é problema. Pois é, dona Francisquinha. Coloca seu lixo só no dia da coleta, pra não acontecer mais isso. É, amor. Sabe o que, é que vocês deviam fazer? Cada um aqui cuidar da sua vida, tá? Que da minha sei eu. Por isso que eu vou embora pra minha casa. Deixa pra senhora aí quando eu der o meu recado, viu? Vixe! Eu espero que esses vixes todos sejam por esse monte de aluguel que vocês estão me devendo, né? Meu senhor, o senhor vai me desculpando, mas eu não acredito que o senhor veio na reunião da associação pra cobrar aluguel. Não, eu não vim cobrar aluguel, não. Eu vim pra dar um recado. Inclusive, o recado é pra dizer que eu estou aumentando a taxa do aluguel de vocês, tá bom? Esse aumento é de quanto? O aumento vai ser em torno de uns 7%, coisa pouca. Misericórdia, ainda bem que lá na igreja a gente não paga aluguel. Ó, pois então pronto. Amanhã eu já volto aqui e eu já vou cobrar vocês com aumento, tá bom? Passe bem todo mundo. Prepara o dinheiro. Valeu! Agora pronto! Além da gente ter que lutar pra sobreviver, a gente agora tem que pagar um aluguel caríssimo. Mulher, eu tô aqui até agora somando esses 7%, sem entender nada. É assim, ó, é fácil. A fórmula é a seguinte. Se você paga um aluguel de R$350, você joga 7% em cima desse valor. Vai ficar R$374,50. Pois eu acho é barato, viu? R$350, viu? Porque a gente paga R$500 na associação. O que é um absurdo, porque a gente, pra morar nessa casa caindo de pedaços, a gente paga R$400. É, gente, eu acho absurdo isso. E eu que cheguei agora, escritei minha rede, já vou pagar com aumento. Chega, negada! Lá vem o seu chaslama! Eu vou me esconder na casa do Chibiu! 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 Tu viu aí, Liduína?
Como esse povo gosta de ser inadimplente, basta os chefes lama chegar e estão tudo correndo. E eu, moleque, nem corri, porque a gente mora aqui mesmo. Boa tarde, donzelas. Boa tarde, seu chefes lama. Eu vim cobrar o aluguel, né, como a senhora já sabe. Não se preocupe, porque eu já fiz o Pix do pagamento do aluguel da nossa casa. Que bom, a senhora é a única daqui que paga no Pix, acredita? Esse povo daqui adora um método arcaico, pagar em dinheiro, pagar no boleto. Eu não gosto disso, não. Mas eu vou cobrar ali os outros então, tá bom? Vá cobrar. Inclusive, vá na casa da Francisquinha, que ela tá lá, viu? Ela está lá e você pode ir sem medo, porque ela, quando viu o senhor, ela foi correndo com o cesto na mão e tudo. Ah, bom saber então. Obrigado, viu? Passe bem. E a dona Francisquinha, né? Tô de casa! Diga! A senhora já sabe, né? Vim cobrar o aluguel. Ah, mas eu não tenho não. Tenho não. Hoje eu não posso lhe dar. E agora? E agora só vai voltar no outro dia. É, mas a senhora vai pagar os juros, tá sabendo, né? É problema meu. Eu não sou como uns e outros por aí que não paga aluguel, não, tá? Eu sou uma pessoa honesta, apesar de tudo. Pois amanhã eu volto aqui, viu? Esteja com meu dinheiro. Ô, de casa! Entre, meu querido. Chegou o dia, né? Vim cobrar o aluguel. O senhor quer tomar uma xícara de café? Não, não, meu amor. Tô muito apressado. Eu quero só o dinheiro mesmo. Vamos passando, seu GP. Pois tome. Aqui o senhor sabe que tá faltando os 7% que a gente combinou de aumento, né? O senhor vai receber no próximo mês, porque eu não tava preparado para esse aumento. É, pois no próximo mês o senhor vai pagar os juros desse 7%, vai pagar o outro 7%, vai pagar o aluguel e ainda vai pagar o que eu quiser de juros ainda. Negativo, meu filho. Você avisou em cima da hora e não vai pagar mais nada não, viu? É, o que veremos, viu? Não, não vai pagar mais não, viu, GP? Isso é um absurdo. Ô, de casa! Opa, seu Chestes. Rapaz, eu vim cobrar o aluguel de vocês, né? Você pode voltar amanhã, é que eu ainda tô juntando com a Jennifer. Juntando? A gente só tem próxima semana. Rapaz, me diga aqui alguma coisa. Pra que é que vocês alugam casa, hein? Pra morar. Eu só quero saber quando é que vocês vão pagar os juros desses meses tudinho que vocês estão me devendo. Eu só quero é ver. O senhor só vai ver mesmo, viu? Porque é uma coisa que a gente não tem, é isso. Ó, pois próxima semana eu tô aqui de novo e eu quero meu dinheiro. Estejam preparados os dois. É, então é aqui que é a dona Chibinho, né? Vamos pra próxima. Ô, de casa! Ao aluguel, dona Chibinho! Ô, de casa! Rapaz, é impressionante, viu? É eu chegar, esse povo inventa de sair. Vou-me embora, né? Não tem ninguém aqui. Outro dia eu cobro. Graças a Deus, esse cabra vai foi embora. O dinheiro do meu aluguel, dona Chibiu. Ai, ega o seu Chestes. Chovido. Tava pensando em pagar só a próxima semana, porque eu tava precisando desse dinheiro aí, ó. É, pois você pagando as suas coisas em dia, inclusive o aluguel, você vai ter crédito na praça pra fazer suas coisas. Ricardo, me achou, mano. Vem pagar teu aluguel também. Amiga da onça. É o seu Apolônio agora, né? O novato. Seu Apolônio! Ô, de casa! Não, seu chefe, ele saiu.
Rapaz, é impressionante. É só eu chegar pra cobrar o aluguel, todo mundo vai se embora de casa. Ai, sei não, viu? Amanhã eu volto aqui, viu? Diga logo a ele aí. Olha aqui, seu Chestes, vem cá! Olha aqui! Olha aqui onde é que esse sem vergonha tá! Certão, se saca é bom! Mulher, bicho tu ruim! Que entrega nos outros, hein? Tu não tava reclamando do meu lixo? Pois agora tu procura outro lixo pra tu se esconder. Ai, que infame, né? Oi, de casa! Opa, seu Chestes. Rapaz, eu vim cobrar o aluguel de vocês, né? Você pode voltar amanhã, que eu ainda tô juntando com a Jennifer. Juntando? Uma coisa que a gente não... Esqueci, ó. Para, desculpa. Juntando, a gente só vai ter próxima semana. É, aí eu pergunto pra que vocês querem fazer. Vai. Vou embora, né? Não tem ninguém aqui. Bora, Chibi. Chibiu? Tu morreu? Tu morreu? Não, tô saindo. Já tô dando tempo, né? Trava. Aqui a dona Francisca, né? Vamos lá. Vou de casa! Ela deixa eu estar aqui. Vai, vai, você passa no palco. Olha aqui! Onde é que esse sem vergonha tá? Ai, Dina! Vai fomeando esse baidola! Não fica miando, não! Olha aqui, seu Chestes, olha! Olha aqui! Olha onde é que esse sem vergonha tava! Eu olhei pra câmera. Os 350 tá muito barato, viu? Porque a gente paga R$500 na associação. O que é um absurdo. E ela ficou pra mim, que mal cheguei. Viu? Que é, agora não. Vixe. Pronto. Cara de tabaco. Tá vendo, gente? A humilhação que eu passo aqui é porque eu não falo. Eu sofro, é porque eu não falo.